o desgosto roubou. Eita glória, como está a tua vida? Como é que está o teu chamado? Bom dia, povo de Deus. Vamos falar hoje sobre chamado, pastor. Pai do Senhor. A paz do Senhor. Chamado para cuidar das nossas ovelhinhas. Falar sobre chamado, chamado é coisa séria. Chamado é coisa séria. Verdade. Pai do Senhor, Jesus, povo de Deus, você que já está conosco, e todas as ovelhinhas da Pão da Vida, que tem um dia abençoado. Hoje é um dia especial, né? Para o mundo, para o calendário. Nós queremos abraçar, né, amor? Abraçar. É, o dia da mulher. Mulher sábia, edifica a sua casa. E a mulher... Dia Internacional da Mulher. E a mulher é uma coluna, né? É um instrumento. Na verdade, amor, dia da mulher. É todo dia, né? Você imagina um dia sem a mulher. Mas é o que foi que eu falei, pastor, tudo. O calendário é hoje. É. Né? Mas nós queremos parabenizar as mulheres, especialmente as mulheres que compreendem o seu chamado. Né? O chamado é algo interessante. A Bíblia Sagrada diz que havia um grupo de mulheres que seguiram Jesus. E essas mulheres, diz a Bíblia, que elas davam sustentação ao ministério de Jesus com as suas fazendas. Ou seja, elas sustentavam financeiramente Jesus e os discípulos. Elas aqui bancavam com seu amor, naquela época, com seus dízimos, suas ofertas, a caminhada de Jesus Cristo. Porque Jesus não podia trabalhar, ele estava pregando a palavra. O trabalho dele era pregar a palavra de Deus. Era? O trabalho dele era fazer milagres, maravilhas. E essas mulheres que sustentavam com as suas fazendas, mulheres amorosas, mulheres carinhosas, e desde aquele tempo então que as mulheres têm sido peças fundamentais, instrumentos de Deus na obra do Senhor. E nós queremos falar sobre isso porque esse hino, inclusive, da Kátia Silva, ele diz: não pare agora. E a gente sabe que no transcorrer da vida, muitas vezes as pessoas pensam em parar, né? Existem muitas lutas que às vezes faz você pensar: poxa, vou largar para lá, vou parar. Vou dar um tempo. E a gente quer falar um pouco sobre isso, sobre você não desistir daquilo que Deus colocou para você fazer. Muitas vezes você acha que a sua importância é pouco, minha irmã. Você acha: poxa vida, algumas pessoas olham para a obra de Deus e imaginam a obra de Deus, amor, só para quem está com o microfone na mão, só para quem está pregando, não, só para quem está dirigindo a igreja, não. Nós somos o corpo de Cristo. Olha aqui. Se você olhar para as minhas mãos, meus pés, para as suas mãos, seus pés, vocês vão ver dedos pequenos. E todos eles são importantes. Se você vai pegar um copo, você necessita do apoio de todos, não é assim? Se você vai fazer um carinho, se você vai levantar as mãos para os céus, é usado todo o corpo. Então, todo o corpo de Cristo é usado. O corpo de Cristo são as narinas, a boca, os olhos, os ouvidos, tudo é o corpo de Cristo. Então, se faltar alguma coisa, faz falta. Então, você tem a sua missão. Muitas vezes tem irmãzinhas na igreja que elas, até por timidez, elas não conseguem se aproximar e se expor, né, para trabalhar, mas elas são essenciais na obra de Deus. Muitas vezes cuidando de uma comida, cuidando da igreja, limpando a igreja, cuidando das cadeiras, essas irmãs, elas são muito especiais, só de ligar. Elas são muito especiais para a obra do Senhor. Então, seja qual for a sua função dentro da obra, é importante. O seu chamado, ele não é um chamado só para você estar na linha de frente, como a gente costuma dizer, não. Você tem um chamado e o seu chamado começa na sua casa. A prova disso é que a palavra de Deus diz lá em Timóteo que aquele que não cuida da sua família não é digno de cuidar da obra de Deus. Então você cuida da sua família, você cuida da sua casa, e as mulheres fazem isso muito bem. Por isso a nossa homenagem, a nossa oração daqui a pouco para todas as mulheres. A mulher, ela é uma coluna muito forte, né? Você veja que as famílias, a maioria das famílias, quando se desintegra, a mulher que sustenta tudo, como minha mãe, por exemplo, né? Meu pai abandonou ela cheia de filhos, mas ela que ficou com todos os filhos, criou os filhos, educou,
e ainda amparou meu pai na sua velhice. Então, assim, a mulher é algo indescritível, né? Quando Deus apresentou a mulher ao homem, ele a apresentou como auxiliadora, disjuntora, como alguém. Quando Deus diz, ela será sua auxiliadora, quando Deus falou isso para Adão, ele estava dizendo, você vai precisar dela. E ela vai ser aquela pessoa que vai estender a mão, vai caminhar com você, vai abençoar a sua vida, vai estar do seu lado. Aleluia. Não podemos esquecer isso. A Bíblia fala do chamado, e o chamado que a Bíblia fala é quando Deus nos chama para servir a Ele. Veja aqui o que Paulo escreveu, inspirado pelo Espírito Santo, em 1 Coríntios, capítulo 1, versículo 26. Irmãos, pense no que vocês eram quando foram chamados. Poucos eram sábios segundo os padrões humanos. Poucos eram poderosos. Poucos eram de nobre nascimento. Quando ele fala de nobre nascimento, ele está dizendo poucos eram importantes. Aleluia. Poucos eram instruídos. Poucos eram poderosos. Jesus chamou pessoas de todas as classes sociais: pescadores, homens do campo, cobradores de impostos, as pessoas mais improváveis. Se fosse eu para montar o ministério, se fosse você, a pastora Jossanete, com certeza a gente não montaria o nosso ministério com esses homens que Deus chamou. Por exemplo, quando o rei Davi foi se refugiar nas cavernas de Adulão, perseguido pelo exército de Saul, a Bíblia diz que Deus levantou um exército de homens perturbados, endividados. Quem é que ia levantar um exército de homens assim? Quando Deus mandou Josué liderar o povo de Deus para enfrentar todas aquelas nações e derrotá-los, você escolheria um escravo para ser um general? Não, você não escolheria. Você escolheria Moisés dizendo, eu sou pesado de língua, quer dizer, eu sou velho, 80 anos, como é que eu vou enfrentar uma missão dessa? Não, você não escolheria, mas Deus escolheu. Quem ia colocar Davi como rei no trono de Israel? Um coitadinho, um pastor limpador de lixo, porque ele disse na palavra que ele veio, Deus tirou ele de trás da malhada, quer dizer, de trás do rebanho das ovelhas e de trás do monturo, por trás do lixo da casa do seu pai Jessé. Quem aplaudiria Davi? Então, o chamado de Deus, a própria palavra aqui em 1 Coríntios 1:26 está dizendo que poucos eram importantes diante dos padrões humanos. Poucos eram de nobre nascimento, quer dizer, nasceram em berço esplêndido. Poucos. Deus escolheu pessoas que nasceram em berço esplêndido. Salomão, quando nasceu, Davi já era rei, mas quem escolheria Salomão, filho de uma mulher que fez o rei cometer um grande erro, uma sequência de erros tão grande? Ninguém escolheria. Veja o que está aqui em Efésios 4:1. Como prisioneiro no Senhor, rogo-lhes que vivam de maneira digna da vocação que receberam. Prisioneiros está dizendo aqueles que estão presos ao chamado que Deus fez. Prisioneiros é aquele que sabe o que foi que Deus disse para eles no coração. Quando Deus chamou Paulo, Paulo estava cego, cheio de escamas nos olhos. Qual foi o recado que Deus deu para Ananias? Deus disse para Ananias assim, Ananias, você vai curar Paulo. E Ananias disse, Senhor, Paulo é o matador do teu povo, prende o teu povo. Não, vai lá, porque ele é para mim um vaso escolhido, e ele vai saber o que é padecer pelo meu nome. Ele estava dizendo isso, irmãos, não era porque Paulo ia sofrer, não era só por isso. Ele estava dizendo, Paulo vai sentir que quem é chamado é como você, Ananias. Aleluia. Que enfrenta até a morte para cumprir o chamado. Aleluia. Como eu cumpri o que meu pai determinou para mim. O chamado de Deus, não entendo o chamado de Deus como sendo um chamado somente para você viver nas mais brancas nuvens, levando a vida no banho-maria, gozando de tudo que é bom. Não, tem espinhos. O cajado tem espinhos. Aleluia. As flores,
da caminhada de um pregador, de um ganhador de alma, de alguém que tem um chamado de servir a igreja, seja onde for, tem os espinhos. Olha Filipenses capítulo 3, versículo 14, o que é que diz a palavra de Deus? Prossigo para o alvo, a fim de ganhar o prêmio chamado do chamado celestial de Deus. Ganhar o prêmio do chamado celestial. Deus nos chama para quê? Para a salvação. Aleluia. Olha o que Deus tem para mim e para você. Nós precisamos levar uma palavra que ela já é uma palavra não muito aceita por aqueles que não têm intimidade com Deus, porque ela vai em contra do mundo. Pare de beber, pare de roubar, pare de mentir, pare de prostituir, pare de adulterar, pare de enganar. Entendeu? É contrário às práticas normais do mundo. Então, na verdade, Deus nos chamou para o seu reino de glória. Olha aqui Paulo escrevendo em 1 Tessalonicenses, capítulo 2, versículo 12. Exortando, consolando e dando testemunho, para que vocês vivam de maneira digna de Deus, que os chamou para o seu reino e glória. Está vendo aí? Aleluia. Para o reino de Deus e para a glória de Deus. Esse é o chamado. Eu vou levar o reino de Deus às pessoas que cruzaram o meu caminho, mas eu também estou nessa caminhada. Aleluia. Olha aqui, 2 Tessalonicenses 2,14. Ele o chamou para isso por meio de nosso evangelho, a fim de se tomarem posse da glória de nosso Senhor Jesus Cristo. A fim de vocês tomarem posse da glória de Jesus Cristo. Quem é Jesus Cristo? O Filho de Deus. Tome posse dessa paternidade, tome posse dessa salvação, tome posse disso que Deus tem para a sua Aleluia. Vida. O chamado, ele tem espinhos, o chamado, ele tem dor, o chamado tem sofrimento, o chamado tem tudo que você pode imaginar, mas o chamado tem salvação. Aleluia. Tem uma vida eterna ao lado de Deus, tem a paz que esse mundo não pode dar. Paulo disse, já não vivo eu, mas Cristo Aleluia. Vive em mim. Ele estava dizendo, eu deixei de ser menino. Eu agora sou homem, ele estava dizendo, eu tenho maturidade espiritual, eu tenho direção de Deus para a minha vida. Se eu perguntasse a você, qual é o seu chamado? Aleluia. E você me dissesse, mas eu não sou crente. Eu ia dizer, é porque você não assumiu o seu chamado. Deus te convidou, mas você não foi ao encontro dele para cumprir o chamado dele. Mas se eu dissesse, o seu chamado começa aí dentro da sua casa. Aleluia. Na sua casa, se não tem Deus, tem trevas. E alguém tem que ser levantado por Deus para ser a luz, que vai dissipar essas trevas, que vai destruir essas maldições, que vai tirar esse povo da bebedeira, do vício das drogas, da traição, da prostituição, do adultério, da mentira, do engodo de Satanás. Tem que ter alguém para salvar essa família, porque no mundo não existe três coisas, existem duas: condenação e salvação. As únicas três coisas que existem neste mundo é o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Aleluia. É você que é espírito, alma e corpo, triuno como Deus, você que é escolhido de Deus. Então a palavra de Deus hoje para você é: entregue-se ao Senhor e deixa Deus honrar o seu chamado. Aleluia. Deixa Deus dar a você aquilo que você precisa ter para salvar a sua família. A sua família precisa de salvação. E você é a pessoa escolhida. Aleluia. Para salvar as crianças dessa família, as mulheres desta família, os homens desta família. Você é a pessoa escolhida por Deus para fazer essa grande diferença. Vamos orar agora, amados. Aleluia. E a nossa oração é pelas mulheres, mas é uma oração pela família, porque a nossa família é o que nós temos de melhor abaixo de Deus. Verdade. A nossa oração é para dizer para Deus, Pai Santo, Deus amado, Deus querido, Senhor, Deus maravilhoso. Tu sabes, Deus, que esta oração está sendo acompanhada por pessoas que estão precisando verdadeiramente de um encontro com o Senhor. Pessoas que andam tristes, decepcionadas, desiludidas. Pai, esta oração vai em encontro de mães e de pais que não encontram pais, que não conseguem dormir direito. Sim, porque sabem que seus filhos estão andando nos vícios, fora dos seus caminhos. Ah, Deus, Tu sabes, Pai, que tem mãe com coração aflito, esperando uma má notícia a qualquer hora.
Tem vovozinha, Deus, bisavó, tão preocupada com seus netos, bisnetos, orando, clamando ao Senhor, para o Senhor salvar a família. Sim, meu Deus. Pai, eu te peço no nome de Jesus Cristo, em teu nome, Pai, que o Senhor estenda a tua mão santa, a tua mão soberana, a tua mão poderosa, e dê a teus filhos, Deus, o direito, Pai, de viver na tua presença, de desfrutar, Senhor, da unção do teu Santo Espírito, da companhia do teu Santo Espírito, da intimidade com Ele. Tira, Deus, a tristeza do olhar, do rosto, sim, da vida dos teus filhos e filhas. Ampara-os, Papaizinho. Enche-os da tua presença. Deus, a tua palavra diz que tu és o Deus. Tu és o Deus que protege, que guarda. Tu és o Deus da família, por isso que nós estamos aqui clamando e pedindo guarda, Senhor, as famílias. Visita, Pai querido, aqueles que estão no mundo da perdição. Nós sabemos, Deus, que o teu amor é irresistível. Ninguém pode resistir ao teu chamado, ao teu amor. Por isso estamos aqui clamando e pedindo, Senhor, Senhor, salva meu Pai. Tira, Senhor, das trevas para a tua maravilhosa luz. Liberta, Deus, abre os olhos, meu Pai. Faz com que aborreçam a bebida, as drogas, os vícios. Que os olhos sejam abertos, que a cegueira acabe, para ver a glória de Jesus Cristo resplandecida no sacrifício do Calvário. Deus, Deus, Deus querido, Deus amado, visita, Senhor, com poder e glória todas as famílias que nos acompanham. Abre as portas para os pais de família que estão desempregados, desiludidos. Alguns que já estão se sentindo derrotados porque olha para todos os lados e não vê outra coisa que não seja preocupações. Mas, Pai querido, Deus amado, a tua santa palavra diz que tu és o Deus que tudo pode resolver. Só o Senhor pode, meu Pai. Por isso resolve, socorre o teu povo, abençoa todos. A tua palavra diz que aqueles que te amam renovarão suas forças, voarão com asas como águia, caminharão e não se fadigarão. Está escrito e nós tomamos posse dessa palavra para a glória do teu santo nome. Abençoa as mulheres, Deus. Sim. A mãe de família. Abençoa, Senhor, as mulheres que são, Senhor, colunas de todas as casas. Nesse dia especial, nós queremos parabenizar todas as mulheres e dizer que o Senhor ama tanto as mulheres. Ama tanto as mulheres que são mães, que mandou seu filho nascer no ventre de Maria. Aproveita, Deus, e abre agora a madre das tuas filhinhas que querem ser mãe e não podem. Eu te peço no nome de Jesus, que as mulheres que não podem ter filhos, ó, ao ouvir esta oração, sejam agraciadas, contempladas, com a tua mão santa estendida, abrindo a sua madre, gerando, Senhor, a criança que ela espera em ti, meu Pai. Ô, Pai, abençoa. Realiza, meu Deus, esse sonho para tuas filhinhas. Manda, Deus, o bebezinho que elas tanto esperam, o companheirinho, a companheirinha que vai estar na vida delas. É o que eu te peço, meu Paizinho, que a família tenha alimento na mesa, que a família tenha, Deus, gratidão pelo pão colocado na mesa, que a família ore em gratidão, agradecendo pelos teus cuidados, pelo teu amor, meu Deus. Abençoa todos, Pai. No nome santo de Jesus Cristo, não deixa faltar nada. É o que eu te peço no nome de Jesus Cristo. Abençoa nossos dizimistas, nossos ofertantes, sim, teus filhos e filhas que com amor no coração mantêm a tua, sim, obra. Sim. Abençoa os que têm votos e propósito, sim, todos que oram, todos que pedem para ajudar, todos que amam esta obra. Sim. Por saber, Deus, que esta obra é uma obra do teu coração. Sim. É o nosso pedido, em nome de Jesus. Amém. Amém, papai. Glória a Deus. Parabéns, amém, mulheres. Parabéns. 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 A todas, ó. Receba, pastora Jocelyne, os parabéns de toda a pão da vida pelo Dia das Mulheres. Mulheres mães, mulheres todas... que desejam ser mães, mulheres filhas, mulheres avós, bisavós. Amém. Todas. Deus abençoe, viu? Nós somos guerreiras, coluna. É verdade. Alistada no exército de Jeová.
Que Deus dê forças a cada um, guerreira de Jesus, que só, ama. Só de vocês, olha, só de vocês, mulheres, pensar assim, se não fosse nós, a vida humana não existiria na Terra. É verdade. Gera muita coisa, não é? É sim. Eita glória. Todas que amam esse Deus maravilhoso que tem cuidado de nós. Presenteia tuas filhas com filhos em seus ventres hoje, papai. Em nome de Jesus. Nós queremos escutar os testemunhos. Beijo no coração. Coraçãozinho apaixonado por Jesus e por vocês. Obrigado. Fica na paz. Daqui a pouco tem um culto no lar. Glória a Deus. Quarta profética hoje, especial para as mulheres. Hoje, quarta profética especial. E hoje no culto do lar, uma mulher. É. A psicóloga, pastora Fabiana, que é da nossa igreja, ela é psicóloga, psicóloga da Casa do Pai. Lá de Governador. Ela vai estar falando sobre a sua profissão, sobre o seu trabalho. Vai ser interessante, no culto do lado de hoje, daqui a pouco. Beijo no coração. Fica na paz. Inscreva-se aqui no canal, por favor, inscreva-se. Dê o like, compartilhe, mande para todas as mulheres e diga: receba esta oração na tua vida. Amém. Amém.